E aí, pessoal, beleza? Eu sou o Tio Guilherme. Bom, cara, hoje eu vou falar sobre a banda de rock mais foda do mundo, Gorillaz. Eles são uma banda em formato de desenho, mano. É muito foda, velho. Só que eles não existem, cara, igual eu. Eu sou um desenho. Eu não existo. Eu não sou real. Cara, a música deles são muito boas, sério. Pelo amor de Deus, é muito bom. Só que eu não posso pôr aqui, senão eu vou tomar copyright. Será uma música que eu recomendo vocês ouvirem? É Feel Good Inc. do Gorillaz. É muito bom. Não sei se eu tô falando certo no nome da música. Agora, cara, os criadores, eles criam história pra cada personagem, cara. E as histórias são boas. A primeira história é 2D. Ou 2D, qual você preferir chamar ele. E bom, mano, olha esse cara aqui, o Murdock. O Murdock, esse cara aqui, ele queria fazer uma sua própria banda. Ele foi numa loja de instrumento e roubou ela. Com o carro pela janela da loja de música e roubava os teclados. Você sabe, pra nova banda eu tava ansioso. Eu estava trabalhando lá. Então, eu quebrei a janela e o carro foi diretamente na cabeça do 2D. Isso 2D, ele ficou em estado vegetativo e perdeu um olho, ficou tudo preto. E a punição do Murdock era cuidar dele. O cara Murdock causou outro acidente. E nesse acidente, o 2D sai do estado vegetativo. Ele consegue voltar a falar e ele perdeu um olho. Bom, só que ele consegue enxergar o 2D. Chão, fazendo ele perder o segundo olho, mas vou te contar. Quando ele levantou, uau! Alto, belo, nojento, azul, espinhento, Sem olhos. sem olhos. Mano, se você viu alguma música atual do Gorillaz, você percebe que o olho do Titi tá branco em vez de preto. Por quê? É tipo assim, o olho dele fica branco quando ele tá feliz ou com medo. Agora eu vou contar um pouco da história do baterista. Bom, ele vivia sendo possuído por demônios e tem uma vez que ele entrou em coma, o padre tirou ele do coma, só que o resultado disso é que ele ficou com o olho branco. Sabe? Anos depois ele fez vários amigos, só que eles morreram em tiroteio. Um dos amigos deles, pra escapar da morte, entrou dentro do corpo dele e bom. Esse amigo aparece na primeira música do Gorillaz. Eu vou tirar um trechinho aparecendo. Tem vídeo, cara, sobre a banda de rock mais fora do mundo. Gorillaz, é isso, velho? Bom, cara, eu tô passando por alguns programas no YouTube. Se vocês vão me ajudar, deixando um like, se inscrevendo no canal, compartilhando. Ajuda demais. Então é isso, velho. Tchau.